Aí é o seguinte, o Fael manda mensagem, fala, vamos lá no pátio. Eu falo, não, vambora. Ele falou que o pátio era aqui na frente. Cheguei, fui levar ele no despachante, o despachante era aqui perto, era 15 minutos daqui, ali para dentro de Cotia, fomos lá, pegou o documento. Ele falou, ó, o endereço é esse aqui que tá o carro. Eu fui botar o endereço, Osasco, não sei aonde, pá, 43 minutos no carro. Eu falei, eu não quero ir, mano. Fael, vai tomar no seu cu, tem que fazer live, tá ligado? 43 minutos onde a gente tava. Falei, não, beleza. Tranquilo, vambora. Chegamos lá no pátio. Ele foi pegar o carro dele. Ele tava chamando o reboque pra pegar o carro, sendo que o carro dele tava andando normal. Aí eu fiquei meia hora lá com ele, esperando. Não, cuzão, deixa aqui não, que eu tenho que ver. Aí quando ele falou, não, não, eu vou conseguir tirar o carro aqui de boa. Tropa do Gordox, obrigado pelo recebo de 3 meses, mano. Osasco não é no Rio? Tá louco, mano. Tá louco. Não, aí no meio do caminho eu fiz uns stories antes disso. Meu Waze falou: cuidado, neve à frente. Eu falei: essa mulher tá despirocada. Não é possível. Não é possível, não. Essa mulher tá louca. Aí eu olhei pro céu e falei: mano, que isso, pô? Neve à frente. Em que mundo, mano? O Waze me apita: neve à frente. Tá tudo nos stories, mano. Eu, quê? Não. Eu falei: neve? Neve não é possível. Falei, neve não rola. Neve não rola. Não rola, irmão. Nunca vi isso na minha vida. Nunca vi isso na minha vida. Eu falei, beleza. Tranquilo, safe, de boa. É, tá entrando em Nárnia. Exatamente, eu achei que eu tava entrando em Nárnia. Obrigado, Bru, pelos beats. Thiago, obrigado pelo resub de 7 meses, irmão. Aí, pega a Tu ele visão. respondeu, eu fiquei 3 semanas mandando tenta responder para ver se é melhor ou sei lá. Não, respondeu, não respondo, mano. Muito difícil. Aí, beleza. Aí foi, quando a gente chegou lá no bagulho, eu fiquei 30 minutos esperando ele. Quando ele falou que o carro dele tava confirmado, falei, não, suave, tranquilo. O Waze tava no evento de Natal, enfim. Mano, aí beleza, chegamos lá, demoramos 1 hora para chegar, tá ligado? Porque aumentou o trânsito, 1 hora. Já bolado. Falei, Fael, vou indo na frente, a gente almoça no gramado. Aí, não, eu tô contando a legítima verdade para vocês, mano. Tá Gabo, ligado? tenho um tempinho que te acompanho e você nunca me notou em uma mensagem Alves, minha, obrigado seu pelos cabra beats, mano. safado. Te amo, irmão. Irmão, eu não aparece visualizado. Quantas vezes eu tenho que explicar para vocês que não aparece? Não vai aparecer visualizado por ele, não vai. Não vai, não vai, porque não aparece, desgraça. Porque eu não boto vocês no principal nem no geral. Tá ligado? Senão meu Instagram fica todo bugado. Eu só clico e vejo a mensagem sem clicar visualizar, mano. Tô te falando, porra. Enfim, foda-se isso. Ô, Caipiló, obrigado. Ó, entramos no hype train, mano. Aí, beleza. Aí, tá eu voltando. Aí eu vou contar exatamente o que aconteceu pra vocês, mano. Eu acabei recebendo uma proposta, tá ligado? A gente recebe dessas doideiras. Uma proposta de um outro cassino e tal. Tava vendo isso aí. Eu olhando, falei, caralho, tá ligado? Falei, mano, recebi uma proposta. Para, falei, mano, doideira, né? Não, tô contando a legítima verdade, pra vocês verem que eu não tô de caô. Aí eu tava entretido, trocando ideia, tipo assim, fazendo errado? Tava, porque eu tava dirigindo com o celular, tá ligado? Erradíssimo, entendeu? Eu podia mentir pra vocês? Poderia, mas eu sou o cara mais honesto do mundo. Não vou mentir porque não. Aí beleza. Aí o Waze tava pra virar pra direita pra pegar o pedágio. Eu tava a 16 minutos de casa. A 16 minutos de casa. Num pedágio. Eu não peguei o pedágio. Porque eu não tava prestando atenção. Aí quando eu fui ver, não, tá bom, vai dar 5 minutos pra frente. Tipo, o bagulho era pra fazer assim, ó. Era pra fazer reto, virar e voltar. Chegar em casa. Eu acabei pegando a pista reta. Tá ligado? Aí eu fiquei puto, mano. Nossa, velho. Gabi sabe que o ouro é parente do cachorro, né? Sabe porquê? Hein? Hein? É porque tem um esquilate KKKK99. Quem comeu Obrigado, nove Match digita Modoc. Gabi menor que Laguarte, três. obrigado pelo resub de 13 meses. Chat, quem puder fazer a boa do Hype Train aí pra ajudar, mano. Aí, beleza. Aí eu continuei seguindo. Aí quando o Waze, ele Salve continuei 13 seguindo, e o meses. Waze ele dá um delay. De tipo assim, ele é como se você tivesse virado pro lado que ele mandou, mas até ele atualizar ele demora uns segundos. Aí quando eu fui ver, aumentou de 16 para 33 minutos. Eu tiltei, eu já mandei Fael, vai tomar no cu, filha da puta. Você me fez sair de casa.
Filha da puta, era pra ter em casa. Mano, xinguei que só o caralho, beleza. Não, você errou o caminho, tudo bem, foi erro meu. Mas, pô, se eu estivesse em casa não tinha acontecido nada disso. Aí tô indo eu, aí eu fui virar, porque eu fui passar por dentro da comunidade, em Embu das Artes. É uma favela, uma comunidade. Até então, passar na favela não me vejo problema nenhum. Tá ligado? Beleza. Mano, na hora que eu fui virar, eu passei por dentro. Mano, a porra de um buraco na estrada. Eu pago IPVA pra quê? Tá ligado? Eu pago IPVA pra quê, mano? No meio de uma estrada. Eu já virando pra pegar o retorno pra entrar pra dentro da comunidade. Um buracão, meu pneu na Dois hora. meses de sua, Mano. mas te acompanho há 2 anos. Tipo, eu nem tava PMJ rápido. junto. Obrigado, Emanuel. Obrigado pelo sub. Mano, pra vocês terem ideia, eu devia estar uns 70 reduzindo a velocidade. Nem tava rápido. Mano, bum! A minha roda direita fez assim, bum! Tá ligado? Eu falei, caralho. Aí na hora pitou no carro. É pressão baixa do pneu. Eu falei, não, não acredito. Furou o pneu. Aí eu fui andando com o carro, o volante só puxando pro lado. Eu desesperado, mano. Aí eu consegui chegar num posto. Parei no posto pra poder ver se eu enchi o pneu. Quando eu fui ver o pneu com um rasgo do lado assim, mano. Mano, eu falei, mano, vai tomar no cu, velho. Filha da puta, mano. Eu falei, Fael, vai se fuder, seu filho da puta. Agora meu pneu furou e eu tô no meio do nada, velho. Antes disso ainda, quando eu tava saindo do galpão lá, que eu esqueci de falar, o Waze me mandando reto, eu parei quase indo do exército, quase levei a porra de um tiro ainda. Ainda teve esse pequeno detalhe de que eu quase levei um tiro, tá ligado? Tinha a porra de uma placa lá, o Waze me mandando ir pra dentro do exército. E não, ninguém passando naquela rua, absolutamente ninguém, velho. Falei, o quê? Beleza. Aí o pneu furou, tentei encher o pneu, não deu. Fui ver um rasgo no pneu. Cheguei pro cara do posto, falei assim mesmo. Falei, mano, qual é? Onde tem um borracheiro aqui, mano? Ele falou, não, segue ali, perto do posto Ipiranga. Eu falei, tá fazendo comercial, filha da puta? Porra, de perto do posto Ipiranga? É troll? Não, tô brincando. Ele falou que era perto do posto Ipiranga mesmo. Janta, obrigado, mano, pelo sub, Emanuel, obrigado, mano. Aí eu fui andando com o pneu, cheguei no borracheiro. Mano, o borracheiro era tipo assim, raizão, me senti no Rio e tal. Do lado tinha um cara vendendo salgado, uns moleques ali com aquele short de torcida organizada, aquelas camisetas de palhaço, pá. Mano, escutando musiquinha. Cheguei lá e falei, ei, mano, já cheguei assim mesmo. Porra, qual é? Tem como dar moral no pneu? Aí o moleque tava no fone, o patrão dele chegou, porra, levanta daí, mano, não tá ouvindo não? Falei, caralho, bagulho louco. Beleza, tranquilidade, mano. Não, suave. Mano, borracharia mesmo, de estrada. Que não era de estrada, era no centro da cidade. Falei, mano, tem como ver? Aí eu falei, mano, esse pneu rasgou. Ele já tinha tirado o pneu, pra ver, tá ligado? Aí ele falou, mano, vou ver se tem um pra tu aqui. Eu falei, mano, vê um remolde, né? Pô, quanto que é um pneu remolde, mano? Na moral, o pneu remolde vocês pagam no máximo 100 conto. Todo mundo concorda? Sem conto, um pneu remote. Para quem não sabe o que é remote, é um pneu tipo assim. Pneu remote é um pneu que já foi usado, só que o cara trocou tudo para ficar igual e manter o balanço, manter o bagulho do carro igual. Então, tipo, geralmente os cara, ninguém troca pneu do carro, troca só o lado esquerdo ou o lado direito. A galera troca os dois da frente ou os dois de trás, tá ligado? Então, o pneu remote é chamado mais ou menos de um pneu. Geralmente é um pneu que tava ruim, os caras dão uma quebrada de galho, é um pneu meia-vida, tá ligado? Beleza. Um pneu desse carro zero, eu acho que é uns R$ 400, mano. Tá numa faixa de 400, sei lá, por aí, tá ligado? Mano, o cara me virou e falou, mano, o pneu faltando meio que quase um pedaço. Assim, tava com as listrazinhas, tá ali com o buraquinho do pneu. Sabe a medição que você tem que ter de 1,5 mm, sei lá, por causa da chuva? Não, tava até legal ali, não tava, não tá tão. Ele tava ruim, mas não tava péssimo, tá ligado? O cara falou pra mim, pra você? Ele olhou pra mim e falou, vou fazer 300 conto. Eu olhei pra ele e falei, o quê? 300 conto nessa porra aí, mano? Eu falei assim mesmo pra ele. Aí ele olhou pra mim e ficou meio assustado. Eu falei, mano, falei, velho, olha esse pneu aí, mano. Tá ligado? Aí eu virei pra ele e falei assim, ó, se eu for ali buscar um pneu zero ali, vocês trocam? Tá ligado? Mano, juro, juro. Se eu for ali buscar o pneu zero, vocês trocam? Aí o cara ficou olhando. Aí saiu um moleque lá de dentro e falou: não, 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 mano. Pô, esse pneu aqui tá foda mesmo, mano. Vamos fazer, pô, vamos fazer 200 conto. Aí eu falei assim: 200 conto, né? Aí eu falei: quer saber? Os caras não vão abaixar mais do que isso. Tá ligado? Eu sei que um pneu desse não vai chegar a mais de 120, R$ 130. Nunca.
E o mundo, esse pneu vale mais de 130. Mas tem a mão de obra do cara, tá ligado? Mais a mão de obra do cara. Aí eu fiquei 5 minutos, tipo assim, olhando o celular, tá ligado? Fiquei olhando o celular e tal, fui dar uma pesquisada. Eu falei, mano, eu vi que o preço. Eu paguei um pouco a mais, mas não foi bizarro. Falei, mano, faz aí, faz essa porra aí. Aí o cara fez 200 conto. Mano, o cara queria me meter um 71 nato, mano. Tipo, eu tô vestido assim, camisa amarrotada, short, que eu uso em live, tava de chinelo. Não é com esporte, mano, suado, tá ligado? Nem esbanjei nada, falei na moral com os caras, sem intriga. O que que isso tem a ver? Bruno, eu vou te falar o papo, velho. Quando você para num lugar assim, é por isso que os caras não conseguem. Eu vejo que os caras não tenta. Não consegue crescer numa parada de vida ali, mano. Os caras vê o primeiro maluco que não é da região deles, eles querem meter o aço, velho. Tipo, o cara nitidamente queria me roubar um dinheiro quando é tal, velho. Tá ligado? Tipo, você não vê transparência, você não vê humildade no cara, você não vê. O iPhone que eu tô usando era esse aqui, ó. Tá quebrado na frente. Nossa, quase vazou. Tá quebrado na frente, tá ligado? Tá com o vidro sacaneado. Nada demais, mano. Eu não tava tipo assim. Tá ligado? Véi. E o step? Então, eu tenho o step no carro, mas eu ia demorar pra trocar. Eu preferi procurar a borracharia. Aí, mano, enfim. Mano, anyway, velho. Anyway. O maluco chegar pra mim e tentar meter esse 171, tá ligado? iPhone 13, esse aqui é o 11, amigão. O 14 tá ali, mano. Eu não tô usando meu iPhone 14. O 14 tá ali. Esse aqui é o 11. 11, ó. Ó. O 11. Tá ligado? Merda pra caralho. Não entendi. Era só tirar o step? Não era só tirar o step, cara. Não era só tirar o step. Eu poderia ter pedido pra ele botar o step, tá ligado? Só que o step do meu carro era fininho. Eu ia ter que parar numa oficina para trocar tudo. E eu ia gastar dinheiro com o pneu de qualquer maneira. Por quê? Porque eu vou ter que trocar os dois pneus da frente, mano. Eu não posso andar com um pneu diferente do outro. Não vai mudar nada. De qualquer maneira, eu ia ter que comprar um Gabo como pneu. o reverso, Tá igual ligado? você Mano, e faz eu vou com te as dar o papo. H-capa no E eu TACAP. vou te dar o papo. O cara ia me cobrar 100 conto pra fazer o serviço. Porque o cara já tava na maldade. Tá ligado? Então, tipo, não ia mudar. Vou ter que trocar os dois pneus da frente. Eu ia ter que tirar o step, porque o step é aquele fininho. Só pode andar até 60, 70 km. Eu tava 20 km de casa, ia pegar a estrada Raposo, tá ligado? Eu falei, mano, melhor pagar isso e fazer, morrer nos R$ 50 a mais do que depois ter que ainda parar em outro lugar, trocar dois pneus, enfim, foda-se, tá ligado? Oi, Dani, obrigado, Marcelo, obrigado, Jonathan, obrigado. Conclusão. O maluco tava na cara do 171. É por isso que os caras eu vejo que não progride numas paradas. O cara queria nitidamente me passar um ruim, mano. Tá ligado? O cara queria nitidamente me passar um ruim, mano. Criado com vovô? É a tua primeira interação no chat, moleque. Vai se fuder, moleque. Ai, tomar no seu cu. É por isso que tu vai ser um merda na sua vida, velho. Porque você não conhece um terço da minha história, não sabe porra nenhuma pra vir aqui falar bosta, mano. Ah, tomar no seu cu, moleque. Ah, por causa do caralho, velho. Não sabe o que eu passei, o que eu fiz, não, mano. Se eu ganho bem hoje, se eu tenho a qualidade de vida que eu tenho, é porque eu ralei pra caralho. Não fiquei no chat dos outros igual um imbecil, não, mano. Tá ligado? Vai ser um doente falando merda. Ah, se fuder, porra. Vai bater a punheta, lerdão do caralho. Enfim, descontei minha raiva, eu já tô puto. Aí o maluco, tipo assim, em vez de. Não, em vez do maluco, tipo assim. Porra, em vez do maluco meter uma honestidade pra mim, tipo, tentar fazer a parada. Mano, eu juro pra vocês, mano. Quando eu vejo que o cara é honesto, é o bagulho. Mano, eu tô fazendo mudança pra cá, pra casa. Chegou caixa de televisão, caixa, um monte de coisa. Tem uns caras que vêm 3 vezes na semana aqui pra rodar o condomínio catando só reciclável. Eu não tinha obrigação nenhuma de fazer isso. Eles são proibidos de dar até caixinha de Natal aqui nesse condomínio, se não me falha a memória. Eu cheguei na semana passada. Não, foi minto. Foi segunda-feira. Foi segunda-feira, minto. Foi essa segunda agora. Na hora que eu estava chegando em casa, eu vi os caras retirando todas as caixas. E era caixa pra caralho. Eu cheguei, eu peguei R$ 50 desde pro cara, mano. Falei, pô, mano, obrigado aí, velho. Era o trabalho dele, ele tinha que fazer aquilo. Mas, porra, falei, mano, peguei R$ 50, eram três malucos. Falei, toma aí, mano, pra vocês almoçarem, tá ligado? Tipo, é umas paradas que eu faço. Eu costumo fazer isso. Eu não fico falando pra vocês, mas eu sou um cara que costumo pegar e ajudar as pessoas, tá ligado? Eu ajudo que eu vejo que, porra, merece a parada.
Tá ligado? Eu olho assim, eu falo, mano, não me custa. Mano, eu não vou ficar pobre por causa de R$ 50. E pro cara vai ser uma diferença do caralho, tá ligado? Pro cara vai ser uma parada legal pra ele. Porra, tá chegando perto do Natal, não custa nada, mano. Falei, mano, 50 conto, você compra uma coca, ou vocês almoçam ali, dá pros três almoçar, comer uma parada diferente, sei lá, entendeu? Mesmo que R$ 50 pra três pessoas não seja absurdamente muito, mas, mano, pro lugar, porra, num lugar, num bairro mais de boa, eles conseguem dividir e fazer o ratatá de boa. Enfim. Porra, o maluco fazer uma porra dessa, eu poderia ter dado a moral pra ele. Mas tava na cara que o cara queria meter um 7-1 em mim. E aí eu não gosto dessas porra, mano. Tá ligado? Quando o cara virou pra mim e falou 300 conto, mano, eu virei pra ele e falei, mano, você tá maluco? Olha essa porra desse pneu, velho. Falei, mano, você tá achando que eu sou otário? Tá ligado? Ele achou que eu era um playboy mesmo, não é possível. Ele olhou pra mim, esse cara deve ter 20 anos, é um filhinho de. Mano, falei, mano, você tá maluco, né, velho? Você tá usando, né? Falei, mano, você tá porreado das ideias, né, mano? Tá louco. Tá ligado? Enfim, no final das contas, acabei fechando 200 conto. Falei, mano, faz essa porra aí, mano. Tá ligado? Peguei, fiz o Pix pro cara. Nem quis passar meu cartão. Pra meu cartão ser clonado numa porra de um lugar desse, mano. Não, 20 anos eu. Mano, olha pra minha cara. Não, dá uns 20 anos.